Quando eu identifico o desgaste dos dentinhos dos meus pacientes, eu posso ter certeza que ele tem bruxismo? Não. O desgaste, ele pode ser uma cicatriz de um bruxismo que não está mais presente. E quando falamos de crianças, o desgaste dental ele normalmente ocorre devido a uma combinação de fatores, como dieta e tipo e quantidade de líquido ingerido. Por exemplo, é muito comum que as crianças façam uso de suco de uva integral, que tem uma acidez elevada. Resumo da ópera: nós não podemos enxergar somente o bruxismo ao vermos um dentinho desgastado. É preciso uma investigação mais abrangente para que a gente possa fechar o diagnóstico.